Ranking Agas 2018, premiando as grandes empresas e as empresas, as grandes redes que mais faturaram, que mais investiram no setor supermercadista aqui no Grêmio Náutico União. Eu converso aqui com o João Francisco Miceli Vieira, ele que é presidente do Sindi Gêneros RS e está prestigiando hoje à noite aqui o evento. Há tanto tempo já prestigiando, se fazendo importante aqui no evento. Presidente, como é participar de um evento desse que premia as principais redes e os empreendedores que fazem a economia girar hoje no RS no Brasil? Para nós, em primeiro lugar, é uma grande satisfação estarmos junto com a Agas, Associação Gaúcha de Supermercados, num momento tão importante como esse, um momento que a gente espera desenvolvimento, espera melhorias nos nossos faturamentos, espera melhorias no rendimento empresarial, na melhoria também do ser humano, né, que é muito importante isso. E é um momento também histórico, porque se faz hoje uma premiação importante com o nome de uma grande figura, que chama-se Marcelo Zaffari. Então, eu acho que aqueles que estão condecorados realmente estão muito bem atendidos. Sindi Gêneros presente aqui no Oscar dos Supermercados. Presidente, o Brasil passando aí por uma remodelagem, engatinhando nas suas políticas, na economia, e é nesses desafios que nascem as oportunidades. Com certeza, quando começa um novo governo, né, um novo momento, um momento histórico para nós, né, depois de tantos anos, eu acho que nós só estamos aí no momento aguardando que melhore as coisas, né, reformulação, mudanças, tudo é bem-vindo, né, desde que seja para melhorar o desenvolvimento, o crescimento, a educação, a saúde, o trabalho, acho que é fundamental para todos nós, né, é o que nós todos queremos. Perfeito, obrigado e boa celebração. Muito obrigado, um prazer sempre.